da da vida in, intrauterina do paciente eu trouxe tudo para fora então hoje eu trabalho com mais com livros com palestras com grupos o tempo todo trazendo esse conhecimento para o coletivo legal e a escritora também né você lançou seu livro lancei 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 um livro reportagem recentemente é, ele se chama posso falar pode deve bom. você é convida você pode <laughs> tudo é, ele <laughs> se chama né, o saber que transforma né? é um livro que parte do objetivo das pessoas que lutaram muito para estudar porque eu sempre acreditei muito no saber acreditei muito que o saber transforma então uh, é um livro de histórias verídicas de oito pessoas que lutaram muito para estudar, para adquirir saber e para vencer na vida. Nossa. É um livro muito interessante. Muito bonito. É. Você pode até uma hora a gente marcar aí uma, uma palestra, ah, dar uma sim. palestra vai ah, trazer sim, com o livro, muito, né? Está convidada. Deixa aí obrigada. aberto o meu convite. É. A gente vai é. batalhar bastante para que ela aconteça, <laughs> né, Ju? Com certeza. Eu conheço o trabalho da Regina já de outro tempo. Daqui a pouco você vai dizer, ah, ela conhece. <laughs> conheço esse trabalho também. <laughs> ela conhece tudo, gente. É. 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 a é fuçadeira, é. né? Ah, é. Eu gosto, eu gosto. Mas eu é vou bom. atrás do que é bom. É, mas é bom a gente ganha com isso, né? Tem que, eu tenho uma Sim. professora de homeopatia que fala assim, né? Pessoas que, que têm conhecimento, ela falou: gente, tem que colar, tem que se esfregar para ver se vem pois um é, pouquinho junto, muito né? Bom, muito bom. Então eu acho que a gente tem que ser fuda, fuçadeira mesmo, uhum. mas para bem, né? Para o bem, buscar esse conhecimento só temos a ganhar. E a gente vai fazer, né? Se bem que o mês começa amanhã, né? Mas é, os virginianos já estão aí, né, gente? Desde o dia 24, que esse ano o sol entrou em virgem no dia 24. Uh, nós vamos fazer as previsões. Você quer começar primeiro com a numerologia, Cristal, e depois eu faço com a astrologia? Pode ser dito que você quiser, Rê. Ah, então fala pra gente como que vai ser esse mês, que número é sempre interessante e é rapidinho, né? Os números. Acho que sim. <laughs> Vamos lá, só para encerrar agosto, porque a gente não vai deixar segunda-feira assim, né? Vamos falar um pouquinho dela também. Esse dia ele tem uma energia do número 11, que sempre lembrando que a gente soma o que a gente considera de mês pessoal, que é a energia que tem no mês por conta do ano que está se vivendo, né? Então ela tem uma tem o mês de agosto tem é uma energia 7 também, então a gente vive um 11. E o 11 é bem bacana, principalmente se a gente levar em consideração é, e fizer alguma coisa para a parte espiritual. É dia de compartilhar, é dia de estar com os amigos, é, uma, é um dia de parcerias, mas é também uma coisa de espiritualidade. Então, fazer qualquer coisa que, que a pessoa goste relacionada a esse sentido transforma o dia de uma maneira muito positiva. Uhum. E amanhã a gente entra no mês 9. E tem tanta gente que tem medo do número 9, porque é o fim do ciclo, é o desapego. E o nove é um número que ele se dedica a ajudar os outros. Então, muitas vezes aquela pessoa do nove faz, faz, faz e não tem reconhecimento. Ninguém fala um obrigado. Só que pela numerologia ele veio para fazer isso, ele veio para ajudar. Então, quanto mais ele ajuda, mais ele ganha no universo. Né? então ele não precisa que os outros falem muito obrigada ele já tem um reconhecimento do universo eu posso falar uma pode eu, eu também eu não tenho nove eu sou oito né e eu tenho bastante <laughs> oito também no meu mapa eu só olhar para minha cara já ver que eu sou machado de oito <laughs> É, mas eu, eu entendo assim, eu aprendi assim também. Às vezes a gente espera de uma pessoa, mas a ajuda não vem daquela pessoa, vem de onde a gente não espera. Não, é né? o nove vai sempre receber de volta e é exatamente assim das pessoas que não se espera e normalmente vem de outro lugar mesmo. Aquela pessoa que o nove ajudou dificilmente ajuda ele de volta. É por isso que é o bem fazer o bem não esperar, fazer né? o bem sem olhar a okay, quem, é... né? e fazer realmente com muito amor. O nobre faz isso porque gosta, então ele é um bom conselheiro, uhum. ele faz com dedicação, é quase um amor incondicional. Só não é mais forte esse amor incondicional no nobre é que a energia do, do 33, que aí aquele amor perfeito seria tipo de Cristo, né? Uhum. O problema desse mês é que ele não é um mês exatamente voltado para a finança, né? Não é um mês de ganhar dinheiro. Meio que pra gente ganhar, a gente tem que dar esse mês. O sucesso vai depender muito da gente ter uma atividade que esteja ligada ao bem-estar dos outros também, não só ah, o nosso. Então nós estamos bem aqui, é. meninas. É. Esse mês não é bom é? pra gente, é. né? Com <laughs> Sentimentalmente também é aquele amor mais desinteressado. Não adianta ser possessivo, não adianta ter ciúmes, querer essas coisas esse mês não vai funcionar. É, então é massa sem pedir em troca mesmo. É o mês do nove mesmo, fazer tudo sem pedir nada em troca, tá? E também não é o mês ideal para começar uma nova coisa. Aí você pensa: "Ai, mas e o carro que eu tô comprando?". Se você já está comprando, se você já está negociando, OK, porque você vai finalizar um negócio. Se você ainda não começou, espera mais um mês. Guarda o din, -din né? Uhum. Guarda o din din, espera mais um mês mas não é que você pode finalizar os seus negócios então é um mês bom para tirar projeto da gaveta aquela coisa que você sonha mas nunca concretiza é hora de finalizar as coisas que estão começadas e por algum motivo não foram adiante mas esse mês tem também um pouquinho da energia do oito que a gente está no ano oito e se a gente Sim. fizer aquela coisa do mês pessoal nove oito dezessete que volta uhum. ao oito né então, a gente vai brigar muito com essas duas energias, porque uma é o poder, é a materialização, é o dinheiro, e a outra é a doação. Então, equilíbrio hum. entre dar e receber. Achando esse ponto de equilíbrio entre dar e receber, o um mês é um mês perfeito. Legal. E também, lembrando, né, você já falou, é um mês também para a gente. Limpar as coisas, né? A limpeza da gaveta, né? Tirar tudo que não serve mais, né? Nossa, é, é pra gente começar o mês fazendo limpeza. Porque essa primeira semana que a gente vai começar a viver agora na terça-feira, ela também tem energia do 9. Ah, então vai ter o 9 do mês, o nove da semana, vamos embora fazer a limpeza. Uhum. E o primeiro dia do mês? Um nove. Então, amanhã <laughs> façam um limpeza, gente. Limpeza <laughs> na casa, na alma. É. Perdoem, deixem mágoa gelado que fica tudo muito bacana. É o então, meu momento de pergunta, Cristal. É, eu estou finalizando para mudar para uma casa nova, foi agora em agosto. Uhum. Estou fazendo mudança agora entre uh, agosto e setembro. Então é uma coisa é uma coisa boa mesmo, porque eu vou deixar o velho, começar o novo e me desfazer do velho ali nesse período em que eu estou fazendo mudança. É isso ou, ou não é muito propício? Não, é isso mesmo, porque você começou isso em agosto, então você está ah, finalizando esse processo agora. Se você fosse começar agora, aí eu falar, ah, espera mais um mês. Mas você está finalizando, então não, está perfeito, é o um momento perfeito, né? Então né, nessa terça-feira, gente, vamos fazer uma limpezinha interna mesmo. Para quem gosta, de repente, fazer um banho, que dá uma limpeza mesmo das energias. Vamos fazer alguma coisa assim bacana, que é um excelente dia, né? O dia 2 tem uma energia do, do número 1. Um. Então, é, essa energia, já que não é o mês mais favorável para inícios, vamos tomar frente das coisas que a gente quer. né? Se a gente não pode começar, vamos tomar frente daquilo que já está parado, que está ali, vamos dar movimento às coisas. Né? E já que é um mês de doação também, procure se envolver em algum projeto que seja do coletivo de doação, que você possa ajudar a outros. É um bom momento para você de repente e conhecer um projeto desse nesse dia nesse dia um, dois né? que tem energia do 1. Um. O dia 3, ele vai ter energia do 11, então a gente vai viver duas vezes na mesma semana essa energia do número 11. Vamos aproveitar, compartilhar, para estar com as pessoas que a gente gosta, mas vamos deixar de um pouquinho de lado esse mês as nossas ambições pessoais para levar em conta a ambição do coletivo. Tudo que for pela coletividade vai ter mais sucesso. Aí a gente chega assim na sexta-feira no dia 4, que vai ser muito bacana, porque é, o 3 é a energia do social, né? Então vamos também sair, vamos compartilhar, mas vamos evitar acima de tudo nesse mês 9 a fofoca, a maledicência, porque a gente nisso não faz bem para ninguém, não é? A gente acaba <laughs> trazendo consequências Ruins para hum. todo mundo. Para gente que não faz. É, mas no mais nove, né? <laughs> As mulheres é. se segurar. É, é mas no, vai no, falar no... Mal da amiga. no <laughs> mais nove. Exato. No mês 9, em especial, né? Porque essa hora de preocupação com o coletivo, a gente faz uma coisa que não é legal para o coletivo, a gente traz uma carga especial para a gente, né? Então vamos evitar essa carga. Seja amistoso, seja companheiro, mas evite fofoca, gente. Dá para a gente fazer isso. É um exercício tão bacana a gente controlar o que a gente fala. Verdade. É verdade né é aquele pensamento vai agregar precisa realmente Sim. falar sobre isso não né? é. vai trazer alguma coisa de bom não vai então deixa assim porque uma coisa é você falar mal por falar mal outra hum. coisa é você falar para a pessoa uma coisa que de repente ela pode estar tá precisando né Sim. quando você não está jogando ao vento pode até ser interessante mas vamos evitar fofoca fofoca é fofoca no sábado, a gente tem a energia do número 4. Então, vamos nos organizar para fazer as coisas que são b bom para todo mundo. Como é o primeiro dia né, com essa energia, vamos organizar para o resto do mês. E o domingo, que é uma energia 5. Vamos se renovar, gente. Inovar, passear. O 5 precisa de liberdade, o 5 precisa de espaço. Então, inova alguma coisa, aproveita e joga fora o que não faz bem, porque isso também é inovar. <laughs> Tirar a coisa que já não está fazendo bem é inovar. É inovar energia, renovar. Então, vamos aproveitar essa semana tão especial, de uma energia tão boa, e fazer uma limpeza maravilhosa para ter um mês super produtivo. Legal. E aí, semana que vem tem mais, né, de número. Então, vamos falar da astrologia, vamos falar para os virginianos, né, que começou agora já 24 de agosto, né. Então, vamos falar um pouquinho dos virginianos, né, apesar que é, todo mundo sabe, né, como são, mas vamos falar mais um pouquinho, né. Ah, o, o signo de virgem assinala o momento em que o homem, depois de provar o seu valor em leão, né, ele percebe que é preciso colocar tudo em ordem, Pois vive em comunidade e o que é necessário é aperfeiçoar o que criou. Né? Então a gente vai aperfeiçoar tudo isso em Virgem, porque é um signo organizado, é um signo. Né, os virginianos. É, Gostam de limpeza, gosta de organização, né? Ele é bastante, uh, vamos dizer assim, ele é bastante educado neste sentido. Lógico que tem que tomar cuidado para não tender por o excesso, porque ele pode ser, ele gosta de estar sempre com a saúde em dia, tudo certinho, mas ele pode ser um hipocondríaco, né? Se ele se, ele se excede, né? Ele pode ser uma pessoa chata, né? Metódica demais. Né? então tem que tomar cuidado com os excessos né? então a gente tem como a, a cristal falou né tem que procurar o meio termo aí para estar tá com a coisa toda certinha né é, o, o temperamento do Virginiano é bastante instável né hora tá nervoso hora tá no, no muito calmo né? a gente às vezes não sabe que hora que vai cutucar se ele não vai Rosnar pra gente, né? Mas é, costumam, ser, costumam ser pessoas bastante legais. Eu sou suspeito pra falar porque é meu oposto, né? Eu sou de peixes. É meu complemento, é, comente, né? Seu complemento, exatamente. E eu tenho um sol de casa seis, imagina que se eu não sou virginiana, é, chata por é, tabela, é, né? É, é. <laughs> eu gosto é. muito de virginiano, né? Oh, Rey, mas suspeita. esse de virginiano aí tá parecendo até um geminiano, você não sabe se tá de bom humor, se é tá por, de mau humor. É por causa do Mercúrio, porque Mercúrio também rege. Ah, entendi. E Mercúrio, é, é, eles dizem que é um planeta neutro, na minha opinião não é, ele é bastante instável. É porque a hora está em cima, a hora está embaixo, porque ele é muito ágil, né? É, é, é muito de pensamento, né? Então, o planeta Mercúrio ele é muito rápido, ele é muito ágil. Então, a gente tá mu é muito no mental, né? Então, muita coisa pode... Pra quem pode... não está, não entende de astrologia, como é que Mercúrio, se a gente for pegar, que é o deus da guerra, pode ser neutro? Não, ele não é não guerra. É... Ah, é da Júpiter! Da Júpiter. É. Ele não. é, o... é. é Marte, é que é o deus da tá guerra. Tá vendo? Eu não entende de astrologia, gente. <laughs> Vivendo e aprendendo. Não, ele era, na verdade, quando ele começou, porque depois ele foi Sim. evoluindo. Quando ele começou, ele era um garoto de recados, né? Ah, Pra você Entendi. entender. Hum. Ele levava a, a, as, os, mensagens. as mensagens para os outros deuses e para quem vivia aqui na Terra também. Né? Agora, então, não vou confundir mais, gente, desculpa aí Ia lá no, no mundo de, de Hades, que é <laughs> Plutão, isso, levar recado isso, também, isso. enganava todo mundo, não pagava caronte, uhum. enganava o cachorro, o é. cão dos infernos, é. É ou seja, ele era fogo ele é, né? é danadinho, <laughs> Do danadinho. Início, depois ele evoluiu né que tudo tem uma evolução então a gente tem uma Entendi. evolução de Hermes também que é psicopompe então ele, ele é um, uma oitava maior né alguns dizem que ele tá a, a Regina também hum. entende bem alguns dizem que ele tá em Netuno né quando é. ele desenvolve né é porque ele tem Netuno mostra muito amor incondicional e quando junta com essa intelectualidade de Netuno, de desculpe, de Mercúrio, ele, a, ele abre né, essa intelectualidade toda para o coletivo né, e, e ajuda toda a humanidade. Sai um pouco dessa transição de garoto de recado, como você falou, e começa a ensinar. Né? É, ele começa ele a fazer vira um esse mestre. movimento. Né? Por isso o caso seu. Né, é, o, o símbolo dele que ensina. Uhum. Que é. isso, tem todos esses. Para quem não sabe quem é Mercúrio, sabe aquele deus que tem as asinhas nos pés? Sim, é. Sim. bem rápido. É. É mesmo. Ele é Hermes. Né? É para os gregos é Hermes, é. pro romanos. romano é Mercúrio. Na verdade, os romanos simplesmente copiaram todo o conhecimento dos gregos <laughs> e trocou de nome. <laughs> Fácil, né? Ninguém nunca viu isso, né? Não. <laughs> Voltando aqui para eles, para o Virginiano. Né? Uh, na saúde, o virgem, ele rege o intestino delgado e os, e os órgãos responsáveis pela quebra de moléculas, né? Então, o estômago, essas coisas, é de virgem, né? E por, pela distribuição, né? Então tem que tomar muito cuidado com qualquer problema nesses órgãos, principalmente infecções, né? Então, qual é, corre risco, né, de guardar muita coisa, dar uma colite, dar alguma coisa, né? Por conta do nervosismo também pode ter algum problema. Então tem que sempre estar tá cuidando disso. Então, pra, na profissão virginiana, ele é, ele é um trabalhador fiel, né? Então é aquele tipo de pessoa que fica 14, 15 ou se aposenta na mesma empresa se deixar. Né? Então ele é bastante aplicado, né? ele, ele é uma pessoa que pesquisa muito, né? Sempre está ali vendo o que é melhor para a empresa. Então, proatividade é, mu é muito de virgem mesmo. Né? Então, é, é um, um signo que ordena bastante, que organiza. Então, as profissões ligadas a isso, né? Patrimônio histórico, por exemplo, é muito interessante para virginiano, né? Uh, a parte de arquivos também é muito interessante, né? É contador ter uma ótima profissão para virginiano também, porque ele tem muito essa coisa de organizar e de, de cálculos, é uma coisa muito dele, né? Então, são algumas sugestões, né? No amor, apesar de ter muita vontade de se relacionar né? Que, que é uma coisa, é um, uma coisa segura, né? Ele é bastante sensual e romântico, mas eu acho assim, o Virginiano é muito discreto. É. Né? chega até a passar por vezes, tímido, né? né? Tão uhum. discreto que às vezes não percebem, né? A Thaís é Virginiana. É. Né? Você você ficou ela é tá uma beleza assim, né? É incrível, mas ela é, é muito professora da de dela. dança cigana, né? É. Ela é muito na dela. É. Ela se revela muito quando ela dança. Isso. Quando eles estão no, no lugar deles, né? Eles é. se sentem seguros. É, e ela tem um ascendente em peixes, quer dizer, a dança é Aí tudo deu, pra né? ela. é o palco, né? né? É. é. Quando ela tá no palco, ela é outra pessoa. Você já reparou? Sim, ela é, é outra pessoa e até se encontra um pouco mais. Ela é meio. <laughs> peixes, né? É, ela é muito engraçada. Ela é muito pisciana, né? Ahn. Hum... Às vezes, né, também eles não controlam né, a emoção. Tem uma emoção bastante descontrolada. Mas isso vai depender muito do ascendente, né? O Sim. ascendente fala muito da gente. Então, o elemento do, do virginiano é terra. Eles são de terra, são. Uhum. teimosos também, resistentes, né, uhum. e o, o regente já falou, né, é Mercúrio, né, uhum. e isso só num curso de astrologia mesmo, que a gente sabe que Mercúrio em, em Virgem é uma coisa, Mercúrio em, em, por conta do elemento, né, em, uhum. em Gêmeos é outra, né, então, as sugestões de pedras, né, é a Turmalina Verde, o Jaspe e o Quarto fumê. As plantas, né? Boas, que dá para fazer um chá, uma, um banho, alguma coisa que ajuda bastante. O virginiano é o hortelã e alfazema. E celebridades de virgem é o Tony Ramos, a Beyoncé e o Luciano Huck, né? A Gina também é astróloga, ela deu uma, uma, uma sugestão muito interessante para o período. Essas minhas previsões uhum. é para o virginiano para o ano de 2015 até o ano que vem, 2016. Uhum. Uhum. Tá? Previsões não, as uhum. coisas... A Gina também deu um... É, como ela entende muito de pedras e também é astróloga, é. ela deu umas sugestões bastante interessantes, né, Gina? De pedra é. para o virginiano. Astróloga eu não sou. sou entendida, estudiosa em é. astrologia. Você, você é mais astróloga que eu. Porque senão ela vai falar... <laughs> Regina, você, vamos começar a fazer um mapa. Não vou fazer mapa, porque eu já faço muita coisa. Mas eu entendo muito de astrologia. Eu estudo muito astrologia. Eu gosto muito. É, eu estava comentando com a Rê o seguinte. Que Júpiter... A acabou de entrar no signo de virgem e toda vez que o grande benéfico entra num signo ele expande não importa o que né então se a pessoa está dentro de uma energia positiva de uma intenção positiva Júpiter quando entra no signo dela expande essa característica positiva. O negativo também é recíproco. Né? Uhum. Então, se você está é, numa vida difícil, se você está pesado, quando Júpiter entra, a energia do planeta acaba expandindo. Então, para esse para esse virginiano, essa virginiana, eles não se perderem, um dos grandes aliados, porque os cristais são grandes ferramentas de conscientização e de concretização, é um grande amigo. É, é o Quartzo Verde, que é o cristal mais chato e que ninguém gosta, porque ele é o mais simples, é o que passa mais batido, né? E ele é o amigo de todas as pedras. O quartzo verde é um grande amigo, porque além dele trazer saúde para a pessoa ou para o lugar onde ele está, ele ajuda essa pessoa a concretizar e a alinhar. A intenção e os desejos e ajuda esse virginiano que está com muita energia esse ano a concretizar os caminhos, os desejos, as intenções, tirando aquela é, aquele fogo, aquela, que, aquele ar que a gente fica sem ar, né? Quando está uhum. com muita energia, a gente fica com falta de ar, né? É verdade. He? Ah, interessante. Então, pessoal, as previsões para Virgem, como a gente. Se estender um pouquinho, eu deixo para a semana que vem, porque ainda tá dentro do período, e aí a gente dá das previsões para vocês. Então eu desejo a vocês uma ótima semana, um bom dia e namastê. Você acabou de ouvir pela Mundial Programa Despertar do Conhecimento. Com Renil de Santos.